Fala galera, tudo beleza com vocês? Bem-vindo ao canal Matheus Soriano. Se você curte jogos, aqui é o lugar certo. Basta inscrever-se no canal, beleza? Não esqueça do joinha, do like. E não esqueça de compartilhar também, tá galera? Para quem curte esse tipo de conteúdo. E se você quer apoiar o canal, quer conhecer aqui meu cotidiano, meu dia a dia aqui, como que eu gravo, como que eu preparo tudo, além de ter menções em vídeo para membros, seja membro, galera, seja membro do canal e faça parte desse time. Vamos jogar juntos e vamos ser campeões, beleza, galera? Vocês terão muitos benefícios, como vídeos exclusivos para membros, menções em vídeos futuros, menções dos membros, vou mencionar cada membro aqui nos vídeos futuros, além de vocês poderem conhecer o meu cotidiano aqui, selos especiais e tantos outros benefícios, beleza, galera? Basta ser membro. Bom, dito recado, galera, vamos começar com o vídeo de hoje. Hoje eu tô com papel aqui, ó, novamente, galera. Hoje trata-se de como fazer, no caso, não, o tabuleiro de. Ó, já tô até aqui, ó. Da batalha de corrida. Eu sei que teve muita gente que gostou, né? Que curtiu esse jogo, tá? Essa batalha de corrida que eu fiz até com peças de xadrez. Beleza, galera? Bom, hoje eu vou explicar para vocês como vai preparar esse tabuleiro aqui que eu fiz, tá? Como é que vocês podem preparar aí na casa de vocês, beleza, galera? Bom, galera, vocês vão precisar, no caso, de papel, régua e caneta. Beleza, galera? Bom, então vamos começar aqui, né? Já vou separar aqui uma folha, beleza? E a gente deixa aqui do lado, né? Nosso tabuleiro. Bom, galera, o que vocês vão começar a fazer aqui? Primeiramente, vocês vão deixar um espaço, tá? Aqui em cima em branco. Porque essa primeira linha aqui já vai ser nula. Pior que vocês não devem nem reparar, né, galera? Porque a mesa branca, o papel branco também. Mas conforme assim, eu fizer aqui a linha, vocês já vão começar a ter um melhor entendimento aqui. Bom, vou começar aqui, ó, com a primeira linha. Beleza, galera? Bom, tá aí, galera. Agora já dá para perceber, né, que tem alguma. Certo, galera? Bom, o que que vocês vão fazer aqui, gente? Vocês vão pegar a régua de cabeça para baixo mesmo e vão deixar assim, ó. Por que que vocês vão deixar assim, galera? Porque aqui vai ser, no caso, né, o espaço entre as duas casas, entre as casas, entendeu? Então vocês vão tirar mais ou menos o tamanho aqui da régua, tá? Esse vai ser o espaço. Então é daqui que vocês vão definir a primeira, né, a parte de cima, né, e de baixo das casinhas aqui, ó. Como vocês podem ver, vai ficar esse espaço aqui. Esse espaço, galera, vai ser o suficiente, tá, para que vocês possam preencher aqui, jogar com as pecinhas de xadrez. Aqui, galera, como vocês podem perceber, ó, já temos aqui a primeira pecinha, tá vendo? Então, esse vai ser o espaço suficiente para que as pecinhas possam se movimentar aqui no tabuleiro, beleza, galera? Lógico, ainda não terminou, né? Não tem ainda o formato ainda da casa. Agora vocês vão fazer a segunda parte aqui, ó, para poder completar a primeira linha aqui, né, de casas, certo, galera? Lembrando, galera, como eu sempre falo nos vídeos, quando eu faço assim esses tipos de conteúdo, né, com caneta e papel, lembrando que não precisa ficar perfeitamente reto, né, galera? Não importa. Tá? O importante é que vocês consigam jogar, né? Bom, então aqui nós estamos para a terceira, né? Terceira casa aqui. Não terceira, né, galera? Segunda ainda, né? Tô aqui. Pensamento aqui apressado aqui, beleza? Bom, a gente vai fazer o mesmo esquema também aqui. A régua aqui de cabeça para baixo, tá? Aí vocês vão falar assim, por que que você tá fazendo de cabeça para baixo? Bom, galera, porque no caso esse lado daqui da régua fica melhor pra gente fazer uma linha aqui, beleza, galera? O outro lado seria um pouco mais, como é que posso dizer? Complicado, né? Digamos assim. Não é complicado. Fica mais difícil. Bom, galera, o que que acontece? Nós já temos aqui uma, duas, três e faremos agora a quarta divisão aqui, beleza? A quarta divisão, a quarta parte aqui, certo? Lembrando, galera, que são cinco, tá? Então, o que que vai acontecer, galera? Eu vou terminar aqui. Deixa eu só fazer essa linha aqui.
Bom, acabou manchando aqui a mesa. Bom, galera, já temos aqui uma, duas, três, quatro. Eu vou terminar de fazer a quinta e já volto, beleza, galera? Para o vídeo não ficar muito longo. Vamos lá, galera, já estou terminando aqui a quinta, né? A quinto espaço aqui, beleza? Deixa eu só finalizar aqui. Bom, a primeira parte, como vocês podem ver, galera, quase não dá para ver bem, né? Ó, essa primeira parte, digamos que já está concluída, né? Então nós temos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. São, no caso, os cinco caminhos, beleza? Como vocês podem ver aqui, ó, essa é a da que já está pronta, está feita, que eu fiz no outro vídeo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco caminhos. Bom, galera, se vocês quiserem, pode deixar mais um caminho, né? Não tem problema nenhum. Bom, vamos agora para a segunda parte aqui, a segunda etapa. A segunda etapa, galera, vocês vão tirar quase do mesmo critério. Vocês vão se basear no tamanho aqui da régua, beleza? Então, por exemplo, vocês vão pegar aqui essa parte, vão no início da folha, tá? E a outra parte até o final aqui da régua. Então, com aqui reto assim, ó, vocês já vão fazer a primeira linha. Bom, e aí nós já temos já a primeira fileira aqui de casa, certo, galera? E aí, na segunda fileira, o mesmo procedimento. Vocês vão começar dessa linha aqui, ó, que vai dividir, né, as casas, para começar a fazer a segunda fileira de casas. E tá aí, galera, a segunda fileira de casas. Pode parecer pequeno, galera, pode até parecer pequeno, tá? Olhando assim de um ângulo, pode até parecer pequeno, mas, como vocês podem ver, ó, dá certinho aqui para as peças. Lógico, se vocês quiserem, pode aumentar também. Aumentar aqui as casinhas. Não tem problema, beleza, galera? O importante é que dê, ó, as peças aqui direitinho. Dando as peças aqui, já tá bem tranquilo, beleza? Bom, vamos continuar aqui então com a terceira, né? A terceira fileira aqui de casas. Vamos lá, galera. E assim vocês vão continuando, galera. Vão fazendo a retinha aqui, tá? Sempre vão se baseando aqui no tamanho da régua, beleza? Então vai ser sempre aqui, ó, no tamanho da régua, para que vocês deem um espaço para as casinhas aqui do tabuleiro, certo, galera? Bom, gente, não tem muito mistério, né? Basicamente é assim que se prepara esse tabuleiro aqui, não tem mistério nenhum. Mas ainda assim, galera, eu preferi fazer o vídeo, certo? Porque sempre tem o pessoal que pede, né, e tal, e quer saber, assim, mais detalhes sobre o tabuleiro e tal, o modo de preparo. Bom, galera, o que que vai acontecer aqui? É só uma observação que vocês precisam saber também. Bom, o que que acontece? Nessas últimas casinhas aqui, vocês podem ver que eu não fechei, tá? Eu não fechei. O que que vai acontecer? Essas aqui, em uma outra folha, vocês vão fazer como se fosse um quebra-cabeça. Então vai ser a continuação. Deixa eu pegar um exemplo aqui para vocês. Eu vou pegar essa daqui que já está pronta, já está feita. E aí vocês vão fazer assim. Depois que vocês fizerem o mesmo procedimento que esse aqui em outra folha, vocês vão fazer nesse critério, ó. Vocês vão começar a ligar aqui, ó, uma com a outra, tá? Tem que estar certinho, né, galera? Senão vai ficar tudo. Ó, vão ligando assim, ó, uma com a outra. Beleza? Vai ficar assim folgado assim, mas aí vocês tentam preencher assim, galera, ó. Preenche dessa maneira, preenche aqui também assim, no caso. Aí vocês vão preenchendo assim também, ó. Assim e assim. Bom, quando vocês verem que no caso tá certinho aqui, galera, aí vocês. Bom, galera, então vocês vão preenchendo assim, gente, ó. Quando vocês verem que está certinho, como fosse um quebra-cabeça, colar uma folha com a outra, né? Vocês podem até colocar um durex aqui ou qualquer coisa do tipo. E quando vocês verem que está certinho, vocês já podem começar a jogar, beleza? Lógico, depois que vocês terminarem as casas, vocês vão fazer a numeração como eu fiz aqui, ó. Cada numeração vai ser referente a uma regra do jogo. Ou seja, retorne uma casa, retorne duas casas, avance uma casa, avance duas casas. Beleza? Ou retorne ao início do jogo, ao tabuleiro, no caso, beleza, galera? Mas isso aí pode variar. Vocês que estão criando aqui, vocês é que vão criar as regras também, como eu criei. Ou
Se vocês preferirem, vocês podem pegar as regras que eu criei daqui, beleza, galera? Bom, gente, então é basicamente isso, tá? Totalizando aqui, ó, vai ser no caso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fileiras, tá? Então vão ser 11 fileiras de casas numa folha e 11 fileiras de casa em outra folha. Beleza? Totalizando 22 fileiras, tá, galera? É basicamente isso, então. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça do like. Não esqueça de compartilhar para os amigos. E nos vemos no próximo jogo, beleza? Fui que fui. Bye bye. Tchau, tchau. Fui.